de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Estamos aqui porque Ele ressuscitou. É o fundamento da nossa fé e é com esta consciência da Sua presença entre nós que vamos celebrar os sagrados santos mistérios. Uma saudação para todos, já foi cumprimentando alguns, mas com alegria que nos encontramos mais uma vez. E é sempre com alegria que vemos que estas coisas vão funcionando. Eu ofereceria a Eucaristia por todas as vossas intenções e vamos ter presente todos os seminaristas deste seminário de Porto Alegre, os outros que foram outros seminários, as suas famílias e as suas intenções. Para melhor celebrarmos, comecemos por pedir ao Senhor perdão dos nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso que em vós e em nós, muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós e irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Leitura dos Atos dos Apóstolos. No segundo sábado em que Paulo e Bernabé estiveram em Antioquia da Pisídia, reuni-se quase toda a cidade para ouvir a palavra de Deus. Ao ouvirem a multidão, os judeus encheram-se de inveja e responderam com blasfémias às palavras de Paulo. Corajosamente, Paulo e Bernabé declararam: era a voz que devia ser anunciada primeiro a palavra de Deus, mas uma vez que a rejeitais e vos julgais indignos da vida eterna, voltando-nos para os gentios, porque assim nos mandou o Senhor. Fiz de ti a luz das nações para levares a salvação até aos confins da terra. Ao ouvirem isto, os gentios encheram-se de alegria e glorificaram a palavra do Senhor.
e todos os que estavam destinados à vida eterna abraçaram a fé. Assim, a palavra do Senhor divulgava-se por toda a região. Mas os judeus instigaram algumas senhoras piedosas mais distintas, bem como os homens principais da cidade, e moveram uma perseguição contra Paulo e Barnabé, expulsando-os do território. Estas sacudiram contra eles a poeira dos pés e seguiram para Icónio. Entretanto, os discípulos ficavam cheios de alegria e do Espírito Santo. Palavra do Senhor. Conhecereis a verdade, diz o Senhor.
16, conhecerias tão bem o meu Pai, mas desde agora já o conheceis e já o vistes. Disse-lhe Filipe: Senhor, mostra-nos o Pai e isto nos basta. Respondeu-lhe Jesus: Há tanto tempo estou convosco e não me conheces, Filipe. Quem me vê, vê o Pai. Como podes tu dizer, mostra-nos o Pai? Não acreditas que eu estou no Pai e o Pai está em mim? As palavras que vos digo, não as digo por mim próprio, mas é o Pai, permanecendo em mim, que faz as obras. Acreditai-me, eu estou no Pai e o Pai está em mim. Acreditai ao menos pelas minhas obras. Em verdade vos digo, quem acredita em mim fará também as obras que eu faço e fará obras ainda maiores, porque eu vou para o Pai. E tudo quanto pedirdes em meu nome, eu o farei, para que o Pai seja glorificado no Filho. Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu a farei. Palavra da Salvação. Glória a Deus. Estar com os apóstolos e eles tiveram que sair dele.
saíram dali, foram expulsos do território, mas seguiram toda a terra. E todos ficaram cheios de alegria e do Espírito Santo. Esta atitude dos cristãos da primeira hora é aquela que muitas vezes nós estamos com nós de ti. Esta força, esta coragem, este entusiasmo para o anúncio da palavra, para que Jesus Cristo seja cada vez mais conhecido e amado. Mas eu desafio. É a primeira leitura de hoje. O Evangelho coloca-nos este diálogo entre Jesus Cristo e os apóstolos e Filipe. Como sabemos, Jesus Cristo é o rosto visível de Deus invisível. A Deus ninguém o viu, mas ele manifestou-se no seu Filho, com o rosto humano. Jesus Cristo é o caminho, é a porta para chegar ao Pai, para chegar ao coração do Pai. Um coração que tem muitas mudanças. Um Pai que nos ama e que permanece aberto para nos acolher, já neste mundo. E esta diversidade de lugares, nós nos podemos procurar, inclusive, numa igreja ministerial, numa igreja que está ao serviço. E desde que está ao serviço, implica muitos serviços, muitos ministérios. Cada um terá com certeza a sua missão dentro deste corpo que é a Igreja e tanto mais fácil será descobri-lo quanto mais for capaz de reconhecer Jesus Cristo como o caminho, a verdade e a vida. Eu e o Pai somos um, e somos eu. Quem me conhece, conhece o Pai. Este é também um desafio para nós sermos. Poder aprofundarmos cada vez mais o conhecimento da pessoa de Jesus Cristo, da sua mensagem, e depois esta confiança nele, como ele nos diz ao terminar o texto de hoje: tudo quanto pedirdes em meu nome, eu o farei, para que o Pai seja glorificado no Filho. Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu o farei. Isto implica confiança. Implica a opção de Jesus Cristo como amigo, o amigo da excelência. Os irmãos nascem, são meus irmãos, quer ou quer não, os amigos. Implica também o movimento da minha parte, esta opção por ele. E por isso só reza quem ama, quem dá mais não reza, quem ama pouco reza pouco, quem dá mais não reza nada. Isto é, só ama quem fez esta opção por Cristo como amigo. E se dispõe a ser estadístico. Então, salve ao Senhor esta graça, a graça da fortaleza do Espírito, a graça também deste reconhecimento cada vez mais profundo de Jesus Cristo como o rosto do Pai, onde tem muitas moradas no seu coração, e esta confiança plena em Jesus Cristo como caminho, verdade e vida, e que se tornou nosso irmão, para que nos tornássemos mais próximos dele, não só próximos, mas também amigos, irmãos. Pelas igrejas que nasceram entre os povos gentios, pelos que continuam a florescer e dar fruto, e por aqueles que dificilmente aí sobrevivem, oremos e irmãos. Pelos apóstolos que desanunciam a palavra, pelos que são perseguidos, expulsos e maltratados, e pelos novos membros que passam a fé cheios de júbilo, oremos e irmãos. Pelos discípulos sempre inquietos como Filipe, pelos que na face do Filho adoram o Pai, e por aqueles
escutam as súplicas dos que sofrem e pelos que tudo pedem ao Pai, em nome do Filho, oremos e vamos. Por aqueles que sem cessar nos acompanham, pelos que procuram maior intimidade com o Filho e pelos que invocam o Espírito Santo, o dom de Deus, oremos e vamos. Exulta nos homens.
os anjos e os santos, proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santos.
Thank you.
Oremos. Depois de recebermos estes dons sagrados, humildemente nos pedimos, Senhor, o sacramento que o vosso Filho nos mandou celebrar em sua memória, aumente sempre a nossa caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus com nós, e dominado no Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Deus, na sua ressurreição do seu Filho unigénito, vos redimiu e tornou seus filhos relativos, vos conceda a alegria das suas bênçãos. Amém. Deus, pela redenção de Cristo, vos concedeu o dom da verdadeira liberdade, vos faça, por sua bondade infinita, tomar parte na herança eterna. Amém. Vós, pela profissão da fé, ressuscitastes com Cristo no batismo, pensais para a santidade divina a encontrá-lo um dia na Pátria Celeste. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.